Olá, meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu tô bem. Olha só, estou aqui de cabelo molhado e tudo mais, sem maquiagem, para mostrar para vocês a escova da Britânia, tá bom? Então, se você gosta de vídeos como esse, por favor, se inscreva aqui no canal, ative o sininho que são as notificações. Sempre que eu postar alguma novidade daqui, vocês recebem daí. É isso, bora pro vídeo. Bom, esse é meu cabelo então, bem cacheado, ele tá molhado, eu apenas lavei, condicionei, tá? E passei o defrisante. Usei esse daqui da linha Meu Liso da Salon Line. Ele é muito liso, defrisante, selante térmico. Importante, tá, gente? Então eu passei no cabelo todo, desembaracei meu cabelo. Meu cabelo ele é bastante volumoso. Se você acompanhar meus outros vídeos, você vai ter certeza, mas eu vou deixar uma fotinho por aqui para que vocês vejam como meu cabelo é seco. Tá bom? Caso seja a primeira vez que você esteja nesse canal, seja muito bem-vindo, bem-vinda e se inscreva aqui e ative o sininho também, tá? Isso ajuda bastante. Bom, eu vou separar meu cabelo aqui por mechas. Eu vou deixar meu cabelo assim, ó, a parte que eu não vou escovar agora, e vou pegar essas lacinhos aqui, chuquinha, pompom. Sempre fico em dúvida como é que eu chamo isso aqui. E eu vou amarrar ele assim. Porque eu quero que ele continue molhadinho, tá? Eu vou testar a escova junto com vocês, aliás, falando nisso, primeira vez que eu estou fazendo, tá? E eu espero que dê muito certo. Essa parte também vou fazer a mesma coisa para mantê-lo mais molhadinho. Não é muito molhado, tá? Aquele escorrido de molhar a sua roupa, mas também não é muito seco. Pra diminuir um pouco o frizz, eu acho que isso diminui um pouco. Bom, então, ó, eu passo a escova aqui para me certificar de que tudo tá bem desembaraçado. Essa é uma parte bem importante, né, gente? Para deslizar com facilidade a escova secadora. E ó, o cabelo está tinindo. Aqui está a amada secadora. Gente, ela é bem grande, olha só. Pra vocês terem uma noção. Ela é maior que a minha palma da mão, na verdade, né? Ela é bem grande, ela é muito bonita. Eu particularmente achei. Essa aqui é a 127, né? Ó, 127. E tem a 220 para 220. Essa é a escovadora Soft da Britânia. Eu não vou falar muito dela porque tem várias resenhas aqui. Vamos logo testar, tá? Ela é bem barulhenta, ó. Ela é bem barulhenta mesmo e ela esquenta muito rápido. Então, tomem cuidado com essas cerdas aqui. Eu fiz um testezinho ali de ligar ela. Ela esquenta assim, rapidex. Tomem cuidado nessa parte. Essa parte aqui vocês podem pegar à vontade, tá? Que ela não esquenta. Nem essa parte aqui. Então, vamos lá, gente. Só um adendo aqui, eu vi algumas meninas falando que tem que parar um pouco na raiz, tipo assim, alguns segundos, e depois descer, sabe? Não fazer só assim, ó. Tem que parar na raiz e aí descer. Então, por isso que eu tô parando um pouquinho, tá? Só isso mesmo, gente, que eu tô muito metida com essa escova. Agora eu vou até o finale. Quando eu tiver na metade do cabelo, mostro de novo. Aí, quando eu tiver terminando, mostro de novo. E assim por diante, tá? Porque senão não vai ficar aqui, ó. Eternidade, eu tô suando com essa escova esquenta. Menina do céu, você acha que, ai, muito quente, chapinha, não sei o quê. Mano, essa escova aqui, ó. Deus nos acuda. Deixa eu terminar isso aqui. Gente, mais uma coisinha. A escova, às vezes, ela desliga. Muita gente vai achar isso ruim, né? Porque você quer fazer o negócio logo.
Mas isso na verdade é algo bom, porque é aquela proteção que normalmente tem bastante em secadores também, que quando esquenta demais, ele desliga e só volta a funcionar quando ele dá aquele estralinho assim e já esfriou um pouquinho, né? Isso é bom porque evita muita explosão na cara da gente. Gente, cabeça escova, misericórdia. Até troquei aqui, coloquei uma blusinha mais fresquinha porque o negócio esquenta, menina do céu, nem te conto. Mas enfim, aqui está o resultado. Eu não tenho uma chapinha muito quente para passar, sabe? Uma chapinha para quem já tem cabelo liso, não é uma coisa muito assim. Mas aqui estamos o resultado da escova. Sempre que eu fui fazendo a escova, eu fui fazendo isso aqui. Então, ficou umas ondulaçõezinhas, como por exemplo aqui, tá vendo? Mas olha só que legal. Ó, alisou bastante o cabelo. Não demorou muito, assim, as primeiras sim, porque você vai pegando o jeito. Mas depois foi que foi. Meu cabelo está enorme. E eu estou chocada com esse resultado. Eu achei que ficou bem bonito, bem brilhoso. Tá vendo? E é isso, gente. Tem que fazer mais hidratação nesse cabelo, com certeza. Fazer muita coisa ainda para que fique um aspecto ainda mais bonito. Mas uma coisa eu quero chamar a atenção para vocês. Normalmente, o cabelo cacheado, as pontas elas são mais ressecadas, né? Porque a oleosidade da raiz não chega até as pontas. Então, naturalmente, nós temos as pontas um pouco mais ressecadas. Por isso que eu faço bastante umectação, taranã. Mas olha só. Não ficou tão ressecada, tá vendo? Quanto eu pensei, ó, não ficou aquela espiga de milho às pontas. Sim, ficou ressecadinha, mas não ficou nada demais, assim, sabe? Se tivesse uma chapinha aqui agora, problema resolvido. Então, esse é meu cabelo. Fica volumoso, ficou volumoso sim, mas eu também tenho muito cabelo. E isso tem que ser levado em consideração, ó. Ficou bem liso até, né? E é isso. Aí eu sempre faço assim, ó, pra dar uma assentada. E aqui temos o nosso resultado. Eu gostei bastante. Me conta aqui embaixo o que vocês acharam. Como eu falei pra vocês, quando eu arranjar uma chapinha boa mesmo, eu vou voltar aqui com esse vídeo não, né? Outro vídeo. E vou mostrar para vocês como fica o resultado mais a chapa, tá bom? Mas a escova por si só está aqui e vale muito a pena comprar sim. Vocês viram que o meu cabelo é super cheio, não tem nem como esconder que ele é cheio. Ele é muito cheio e a escova assim, ela seca rápido e ela facilita, você nem chega a ficar com dor na mão, a verdade é essa. Pelo menos eu não fiquei. E eu ficaria se fosse no manualzinho ali com escova e secador. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, comenta, compartilha, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!